eu vejo que há um potencial emancipatório dos diálogos, como lembrava Gadamer, quando há o diálogo liberto, destemido, desarmado, há o potencial da mudança, há o potencial transformador, porque o diálogo nos toca, mexe conosco e nos transforma. E eu creio que é pela porta dialógica que a Europa pode aprender com os tantos mundos, com o chamado Global South, com as suas experiências, com as lutas emancipatórias por direitos, por justiças, com desenhos institucionais diversos no marco do pluralismo. Portanto, eu creio que este mundo tão diverso, tão plural, na sua dor, na construção de dignidades concretas, tem muito a impactar uma Europa que há de ser uma Europa aberta, uma Europa diversa, uma Europa pluralista.